A Polícia Técnico-Científica fez perícia no local onde a rampa desabou no evento de rap em Goiânia. Deixa eu chamar a Patrícia Piazza, que ela vai trazer detalhes para a gente. A gente volta a falar desse assunto, né, que chocou todo mundo, Patrícia. A perícia já tem alguma conclusão do que aconteceu? Foi a aglomeração mesmo nessa rampa? Inclusive, tem várias notícias ali, né? Umas pessoas dizem que essas pessoas vieram da arquibancada, invadiram uma outra área... E outros estão dizendo que foi liberada essa área. Você já tem essa informação para a gente? Ainda não, essa perícia foi feita ontem, né, lá no local, perícia de campo pela Polícia Técnico-Científica. A gente, inclusive, está aqui na sede da Polícia Técnico-Científica para conversar pessoalmente com o perito criminal Luiz Henrique Costa para dar esses detalhes. Que trabalho é esse, né? Qual a conclusão, se tem um prazo para essa conclusão desses laudos? Bom dia para o senhor. Explica para a gente, ontem uma equipe foi até o local, lá no Serra Dourada, onde teve esse desabamento da rampa, 40 feridos, cerca de 40 feridos. O que foi analisado lá no local? O que se espera com essa análise? Bom dia, mais uma vez. Bom dia, tudo bem? Num primeiro momento, ontem foi analisado, foi feita uma perícia no local, como você disse, uma equipe da seção de engenharia compareceu ao local do colapso, e aí são avaliadas as condições da estrutura, a qualidade dos equipamentos e dos elementos que compõem aquela rampa, toda a parte da estrutura metálica, uma estrutura treliçada, engaixa, feito todo um trabalho minucioso com relação a tanto a parte qualitativa como a parte da estrutura como si, tablado e etc. Num segundo momento, todos esses dados, essa avaliação das dimensões que foram colhidas em campo, são trazidas para a seção interna de engenharia, e aí nós vamos avaliar tanto o projeto de execução, era uma estrutura que ela era intercambiável, ela poderia ser adaptada para várias edificações, nós vamos avaliar se o projeto de adaptação para o Serra Dourada obedecia ao preconizado nas normas técnicas, avaliar também o manual de montagem da estrutura, se os engastes eram compatíveis, se os apoios no solo também estavam de certa forma corretos. E numa terceira análise, né, verificar a ocupação da rampa. Se o projeto suportava, né, se o projeto era dimensionado para aquela ocupação, se houve de certa forma uma sobrecarga, se o acesso ali, se o controle de acesso foi feito. Aí, com base nessas análises, né, verificar se a responsabilidade ou negligência por parte da organização ou da estrutura, né, se a estrutura parece que era terceirizada, se houve alguma negligência na montagem. Esse manual, inclusive, tem que ser solicitado, né, para a empresa responsável. Isso já foi feito? Já foi solicitado tanto a documentação relacionada à responsabilidade da montagem, que é uma anotação de responsabilidade técnica que o CREA exige. Também foi solicitado o projeto, como eu falei, o projeto já adaptado para o Serra Dourada, como também o manual de montagem da estrutura. Então, muito obrigada pelas informações. Nayara, esse é um trabalho delicado, às vezes até demorado, porque depende, né, da empresa fornecer esses documentos que serão analisados para saber se essa estrutura estava montada de forma adequada. E o pessoal quer saber, né? Porque provavelmente podem alegar que não poderia as pessoas ficarem ali, pular, né, dançar, mas aí deveria ter alguém para ter o controle de acesso, para impedir que essas pessoas ficassem aglomeradas ali. Tudo isso está sendo investigado. A Polícia Civil aguarda esses laudos, então, aqui da Polícia Técnico-Científica, para dar andamento ao inquérito, mas pode ser algo um pouco mais demorado e a gente vai continuar acompanhando. Nayara.